Por que você me procurou? Quais são seus objetivos com o meu trabalho? Então, eu comecei a ver os seus vídeos na internet depois que eu tive contato com um ser extraterrestre. Eu estava dormindo em casa, foi o ano passado, e até então eu nunca tinha pensado em ser extraterrestre. Também não sou médium, não frequento centro espírita, nada disso. E eu estava dormindo, acordei assim, desesperada no meio da madrugada, assim. Ah! Parecendo faltando ar, assim, daí eu levantei o corpo, daí tinha dois seres pequenos do lado assim da minha cama, conversando, eles estavam com um jaleco branco. Era tipo um homem e uma mulher, só que era pequenininho, né? E eles viram que eu acordei, eles fizeram um sinal assim para mim de ficar em silêncio, sabe? E vieram assim, e daí eu apaguei. Eu não tinha como resistir a isso. Eles me apagaram. Se era cinza, se era verde, verde, era uma cor assim. E eles eram pequenininhos, pareciam crianças, mas não eram crianças. E daí depois, uma semana depois, mais ou menos, eu acordei de madrugada e os dois estavam aqui, daí do meu lado da cama. Daí sempre que eu abri o olho e os via, eu apagava. Não tinha como reagir, fazer nada. E também uma vez eu estava deitada, foi tudo assim próximo, assim, o um ano passado. Eu estava deitada assim, eu acordei de madrugada, daí eu vi um ser, mas esse ser era muito grande no pé da minha cama. Eu não sei se ele era laranja, eu não sei se ele era vermelho, era uma cor assim, sabe? Bem alto, bem grande. E daí, a hora que ele viu que eu acordei, ele me atacou, ele pulou em cima de mim, daí eu apaguei. Mas eu senti que foi assim, tipo, um abuso sexual, e eu não queria, entendeu? Esses dias atrás também eu sonhei que tinha uma nave. Eu sonhei não, acordei de madrugada, eu vi uma nave em cima de mim, pairando sobre mim. Daí eu volto e apago. E eu tenho pavor de cobra, Cássia, pavor. Inclusive, você sabe por que eu marquei com você a minha hipnose? Eu vi todos os seus vídeos. Daí eu tive um sonho que eu tava servindo uma pessoa e eu não me conformava com aquilo, né? Porque eu não me conformo com essas coisas, que eu acho que todo mundo tem que ser igual, né? E daí eu vi você no sonho, eu tava chamando o elevador, daí você veio com um macacão azul. Olhou para mim e falou assim: "Você sabe o que você tem que fazer, né?" Daí no dia seguinte eu marquei a hipnose. Foi isso que aconteceu. Que legal. Então, você quer fazer o trabalho comigo para pesquisar se tem outra origem? E eu quero saber, Cássia, qual é o meu propósito? Eu acredito que todo mundo tem um propósito, sabe? Porque do ano passado para cá, eu comecei assim a desacreditar de tudo, até da minha profissão, de tudo, sabe? Eu não via sentido em nada. Eu pensava assim, ó, não tem sentido, por que que eu vou advogar? Não tem sentido fazer nada, porque não sei te explicar o que aconteceu, sabe? Agora, e antes eu tinha uma estrela assim muito grande dentro de mim, eu tinha certeza das coisas que eu ia fazer, não, vou fazer isso, vou fazer aquilo, e as coisas davam certas para mim. Hoje, Cássia, tudo que eu vou fazer, sempre quando chega na minha vez, muda o negócio ou dá errado. E eu não sei o que que isso acontece, entendeu? Então eu quero saber qual que é a minha origem, qual é o meu objetivo de vida, qual que é, sabe, É, essas coisas. isso aí já vem no pacote, né? À medida que se tem, né? A gente vai falar no condicionativo, se tem outra origem, e você acessar isso, né? Porque tem tudo isso, vai de acessar. Aí você vai ter todo o histórico, né? Se eu tenho outra origem, o que que eu estou fazendo no planeta Terra? O que que eu estou fazendo aqui? Qual que é o próximo passo? E tudo vem junto. Sim, eu sou hipnoterapeuta e sempre eu vou começar pela base do meu trabalho, que é isso aí. Ah, tá bom. Dentro do trabalho de terapia de regressão, tanto pode ser regressão vida passada ou vida atual mesmo, regressão de memória, essa é a base. E depois, dali para frente, eu vou explicar para você em que momento, se tem outra origem, em que momento vai acontecer, ou como isso acontece dentro do meu trabalho. Uma coisa é a informação, outra coisa é a informação com a ação, a forma e a ação. Informação por si só não cria nada no cérebro, acumula conhecimento, mas não muda o seu status das suas crenças e paradigmas, não muda. Quando eu vou mexer com a ferramenta hipnose, eu vou mexer numa parte mais profunda do cérebro, que é o subconsciente, aí sim a ferramenta vai provocar essa mudança, mas aí eu tenho que passar pela parte maior do cérebro, que é o inconsciente, e é esse que costuma criar a resistência para a hipnose. A ferramenta é 50%, a hipnose, e 50% é como está a sua mente,
se vai aceitar ou não o meu comando, já que eu trabalho com hipnose sob comando e tela mental. Sendo mais ou menos esclarecido, acreditando ou não, tendo outra origem ou não, tudo isso vai depender se aceita comando, entrar no transe, meu comando, para que eu acesse o seu subconsciente, que é a parte mais profunda do cérebro, onde estão ali as respostas para todas as suas perguntas. É nessa parte da mente onde o humano já não acessa mais, porque vive o consciente e o inconsciente. O consciente é o que eu quero, o que eu gosto, o que eu filtro, e é o que eu vou informando no inconsciente, e eu vou vivendo nessas mentes. O subconsciente é a minha mente universal, é a minha caixa preta, é o meu registro de todas as minhas existências em qualquer linha de tempo, no planeta Terra ou fora do planeta, não importa, tá tudo ali. Só que o ser humano perdeu essa capacidade de acessar essa mente, e para trazer da parte de trás do seu cérebro para o córtex pré-frontal, eu tenho que dar uma volta no seu inconsciente para que ele permita que, com a chave de acesso, a gente abra essa porta aí para poder trazer para a consciência aquilo que vai fazer a diferença na sua vida. Se eu não consigo mais chegar lá nessa caixa preta, que é a minha mente universal, sozinha, eu preciso de uma ferramenta, escolhi a hipnose. Quem comanda a hipnose é a Cássia, e meu cérebro vai ter que aceitar, o seu vai ter que aceitar isso agora, entendeu? Eu moro numa cabana em cima de uma montanha, uma serra, eu acho, em cima. E nesse lugar, É isolado. você disse que está com 17 anos, com quem mora mais aí junto com você nessa cabana? Ninguém. Ninguém? Mas você disse que tem 17 anos e vive sozinho, você não tem família? Não, sou só eu. Mas e cadê a família? Você conheceu? Eu não sei, não, sou só eu mesmo. Tá, mas você não tem lembrança se tem família? Não, é tudo muito sozinho, solitário. Tá, ele não convive com mais pessoas? Não, é no meio do mato. Mas como é que você foi parar aí? Acho que eu sempre existi aqui. E aí você faz o quê, assim? Como é que você consegue sobreviver? Do que você se alimenta? Da minha horta. E não tem contato com nenhum, ninguém da civilização? Acho que não, eu escolhi ser sozinha. Acho que eu gosto de ser assim, sozinha, sentir a natureza, meus pensamentos. Posso ir em frente? Pode, tô muito tranquila. Vou contar de 1 até 10, vão se passar 10 anos, você vai ficar 10 anos mais velha e vai contar para mim como é que foi, vai se lembrar de tudo. 1, 10. Onde você está agora? Acabando, tudo igual. Está mais velha? Um pouco, mas eu sou muito nova. No contexto geral não mudou nada. Não, tudo igual. E você não pensa assim, buscar mais pessoas, civilização, nada? Não, eu gosto de ser assim. Vamos lá, vou contar de 1 até 10. Vamos passar mais 10 anos. Você vai envelhecer 10 anos, vai se lembrar de me contar. 1, 10. Onde você está agora? Eu estou perto da cabana. Tudo igual? Tudo igual. Cabelo branco. Mas a saúde está boa? Tá ótima. E você está em paz, está tranquilo? Muito. Então, como não muda nada, vou contar de 1 até 3 e vamos caminhar direto para o momento aí do seu desencarno, da sua morte aí nessa vida. Vamos ver como é que ficou. 1. 3. Como está agora? Caída no chão. Estava muito velha? Velha. Sozinha. Meu cabelo tá branco, amarrado num rabo. Sentiu alguma dor? Não. Muito em paz. E olhando para o seu corpo aí, qual a reflexão que você faz aí dessa vida? Que é bom se sentir paz consigo mesmo. Você faria tudo de novo? Ficaria isolada do mesmo jeito? Faria. Mas você entende também que tudo aconteceu aí, né? Nessa vida. Aconteceu aí esse isolamento, esse enclausuramento, tudo isso aconteceu aí. Você entende isso? Entendo. Você não precisa repetir esses sentimentos na tua vida atual, se assim desejar. Entendo, mas é bom. Mas nem sempre é possível. Entendeu isso? Esse sentimento fica aí nessa vida. Você agora é livre dele, não precisa mais repercutir na vida atual. Vou contar de 1 até 3, você vai se desligar dessa vida, esquecer tudo aí. 1, esquecendo, deixando tudo aí, trazendo só o que é bom. 2, 3. Agora no 3, vai se aproximar de você uma luz para poder fazer o encaminhamento. Vamos lá. 1, 3. Como está agora? Vê a luz? Veja, bem forte, meu olho não para de mexer. Você agora é renascida, renovada, livre de qualquer sentimento que possa estar atrapalhando a sua evolução. E nessa luz, nesse plano, como está agora? Vê alguém? Veja, Como é? é uma gata,
Do cabelo loiro. Tá. E a cor do olho? É verde. Porque você vem me receber? Você é dessa linhagem, então? Eu sou da sua linhagem? Não sei. E quem vai poder vir, ter um diálogo com você e orientar e saber se você tem a saúde, por que você está aqui no planeta Terra? Qual é o propósito da existência? Quem vai vir me receber? Ela. Tá. Então, olhando para ela, agora você pode fazer as perguntas, né? O porquê que eu estou no planeta Terra? Se eu tenho essa origem, Elina, por que eu estou no planeta Terra? Ah, diz que não sabe. Não sabe, não. Não sabe? Não. Será que ela não sabe ou ela não está podendo te responder porque você está com algum problema com a linhagem? Pergunta para ela se você tem algum tipo de acordo, um implante, alguma coisa com outra linhagem. Eu tenho algum tipo de acordo, um implante com outra linhagem? Acho que eu tenho, sim. Então, é por isso que ela não pode dizer nada. E se tem que fazer esse trabalho, se vai ser hoje, se eu posso comandar? Pode. É acordo ou implante, umas duas coisas. Acordo implante. Ok. Então, eu vou chamar primeiro, vou comandar a vida até a tua frente, a linhagem do acordo primeiro. Um Pra... jacaré. Tá, já veio? Nossa, é verde. Alto. Se ele pode dizer que tipo de acordo que foi feito, em que linha de tempo e tal. Normalmente eles não dizem, mas vamos lá. O olho dele é amarelo. Eu tenho algum acordo com você? Ele disse que tem. Qual é meu acordo com você? Sucesso. Mas eu não tenho sucesso. Tenho sucesso. Eu revogo qualquer acordo feito em qualquer linha de tempo, você entendeu? Mas disse que sim. Agora você segue o seu caminho e eu sigo o meu. E ele aceita? Não, não tá mais aqui não. Então agora eu vou chamar a linhagem que fez o implante. Vamos ver quem é. Vamos lá. Chegando até você, a linhagem do implante. Dois, três. Como está agora? Vê? Eu vejo um homem loiro, alto, a roupa branca, magro, alto. É um rosto, parece de humano. É, mas é quadrado, assim. É loira, branco. E o olho? É escuro. Mas eu não tenho medo dele, não. Pergunta para ele e por que fez esse implante em troca do quê? Amor, gratidão. Tá estranho. Seres de luz não fazem implante. Ele falou que é amor, gratidão, conhecimento. Será que é isso mesmo? Agora, como eu disse lá atrás, com implante ou com acordo com qualquer outra linhagem, você não avança na sua linhagem de origem. Entendi. Então eu tenho que revogar meu acordo com ele? Aí é você que decide aí, né? Eu tenho implante, eu tenho implante. No coração, do lado esquerdo. Ele vai retirar? Você vai retirar? Vai, se eu pedir, vai. Pode retirar. Nossa, tem muito fio, né? Saiu do meu coração, embaixo do meu seio, assim. Não, do lado do meu seio esquerdo. Eu só tenho esse, ou eu tenho mais? É porque eu tenho mais. Eu quero tirar todos os. Tá tirando. Da parte do meu olho esquerdo em cima. Na sobrancelha, assim. E na minha cabeça, na parte da nuca. Tirou. Eu tenho mais. No dedão do pé. Tá tirando. Eu tô chorando. Tá tirando. Tirou. Tirou, não tenho mais nada, eu Não tem acho. mais. Por que que você está chorando? Está doendo? Não, tô emocionada. Então retirou tudo. Tirou, tirei tudo. Eu vou que tirou, não tem nada, não. Tá, então agradeça. Obrigada. Você pode seguir o seu caminho, tá bom? Vai na luz. Vai depois, tô sozinha. Você ainda vê a Felina? Não, não vejo nada, Vou escuro contar tudo. de 1 até 3 para que ela volte à sua frente. Vamos lá. 1, 3, como está agora? Vê? Veja a mesma, ela tem o cabelo comprido, loiro, e ela é bonita. Então, diz para ela se agora, liberada de todos os acordos e implantes, se ela vai poder responder suas perguntas. Ah, o que pode? Bom, agora você pergunta se você é felina. Eu sou felina? Não, não sou felina. Ah, ela só veio te receber, então? Ela falou que é que eu sou arcturiana. Ah, tá. Então ela veio te receber para poder levar você fazer os acordos dos implantes, né? Eles são anfitrião mesmo. E se você vai poder conhecer alguém da tua linhagem que possa vir te receber aí? Ah, foi o que eu posso. Já tô vendo.
Tô vendo um ser careca, azul. Ele é magro e veste roupa azul. É olho preto. Pergunta quem é ele, se ele vai poder estabelecer o diálogo com você. Quem é? Meu chefe. Ele é meu chefe. Então, por quê? Por que que você tá aqui no planeta Terra? Fazer a cura, dar voz às pessoas. Eu tenho que resgatar a minha essência. Mostrar que a solidão não é... Eu não posso viver assim sozinha. Eu tenho que usar a minha inteligência. Eu capto as coisas muito rápido. Eu tenho uma inteligência avançada, mas eu tenho que usar isso. Não adianta ter e não usar. Eu tenho que falar com as pessoas. Eu tenho que lutar pelas causas de desigualdade, de desonestidade, meio ambiente. Eu tenho que ser isso. Eu tenho que dar voz às pessoas, levar conforto às pessoas, usar minha inteligência para convencer as pessoas, encontrar as pessoas, que elas entendam o que eu falo. Mas você vai fazer, pergunta para ele, você vai fazer isso dentro da sua profissão atual? É, eu tenho que ser promotora. Só assim que eu vou poder fazer alguma coisa. Só que eu tenho que ter paciência, calma, que nada dá certo na hora errada. Isso que é pra ter muita calma. Que não é pra me sentir assim inútil. Que eu não sou inútil. Que tudo vai dar certo na hora certa. E que eu tenho uma bondade, um coração muito grande. Que não é pra deixar as pessoas ficarem me atacando. Senti calada. Ele falou que eu sempre vivi sozinha porque eu fui atacada numa nave e que eu fiquei sozinha nessa nave e que daí eles cuidaram de mim. Então eu sempre fui sozinha. Eu sempre me virei sozinha, eu sempre me agi suficiente sozinha. E que isso é bom, mas eu não posso por me sentir assim, não querer me comunicar com as pessoas. Que eu não posso fazer um trabalho de mudança sozinha. Eu tenho que ter calma, paciência. E que tudo que eu tô falando eu já sabia, mas eu não precisava ouvir isso de uma forma diferente. Eu não sei porquê, só isso. Esse sentimento de solidão, isolamento, você já vem trazendo? Eu me vejo agora, criança chegando numa pirâmide, de cabelo preto, carregando coelho na mão. E quem me recebe é um homem que tem cabeça de águia. Mas eu não tô nessa situação, ele tá me mostrando, tá vendo na minha memória, sabe? Ele fala que eu vivi lá. E onde é esse lá? É no Egito. Eu falo que eu vivi lá nas pirâmides e que o cachorro que eu tenho hoje era meu coelho. Ele sempre esteve comigo lá. Eu tinha um cabelo preto, eu era criança. E por que que ele está te mostrando essa memória? Porque ele falou que eu tenho que saber. Quer dizer que você está no planeta Terra desde o tempo do Egito. É, só que eu fiquei no Egito, só que daí eu fui picada por uma cobra numa tempestade de areia. Por isso que hoje você tem medo de cobra? Ah, tenho pavor de cobra. Mas eu tava lá no Egito, eu cheguei no Egito uma menina com um coelho na mão, depois que eu fui atacada. E aí depois, quando eu fui atacada pela cobra, eu já não era uma menina, eu era um homem. Eu tava em cima de um camelo e ele me atacou, a cobra teve uma tempestade de areia, a cobra me ficou. Quer dizer, teve vários momentos que você sofreu ataque por cobra. É, eu acho que de criança lá no Egito. Também na época era bem por aí mesmo, né? Então, naquela época, você teve algum filho híbrido? Eu tenho dois filhos híbridos. Eu tenho um menino de 6 anos. Ele é loiro, tem olho azul e usa rabo de cavalo. Ele toca violão, mas ele é pleiadiano. Ele vive onde? Ele vive em outro lugar. Ele é híbrido de pleiadiano de que linhagem com qual linhagem? Da minha com pleiadiano. Arquituriano e tal. E esses que tem outro? E tem uma menina de colo, de uns 2 anos. Só que essa menina não é pleiadiana, não. É arquituriana. Ela tem cabelo preto também. E vive junto com o menino ou não? Não, acho que não. Vai, em outro lugar. Quer dizer que você não tem nenhum filho híbrido com a linhagem reptiliana? Não, é só esse pleiadiano menino e a menina é arquituriana. E pergunta aí,
para o Arcturiano se você vai ter filho nessa encarnação, se eles vão vir para encarnar para a Terra. Ele falou que o plano é eu não ter filho. É só se eu quiser, mas ele acha que. Ele falou que no, o plano inicial é não. Que eu não quero, não. Eu quero saber se eu vou conseguir viver minha vida assim mais tranquila, na certeza de que eu tô cumprindo a minha missão. Ele falou que eu vou. É só dar tempo, eu tô no caminho certo, ele falou. Ele falou que eu sou muito assediada. Que eu sempre fui muito assediado. Essas. Muito assédio. Por que que eu tenho tanto assédio? Ele falou que eu carrego uma. Beleza, de um brilho muito grande. E por eu ser muito boa, eu não acredito na maldade das pessoas. Só que ele falou que o mal existe. E que eu tenho que acreditar nesse mal. Esse mal existe. Eu não posso deixar de acreditar nesse mal. Eu tenho que acreditar nas coisas. Eu acho que todo mundo, se eu não sou capaz de fazer as coisas, as pessoas não são, mas as coisas não são assim. Aqui as coisas não são assim. Onde eu vivia era. Eu podia confiar na palavra das pessoas, aqui eu não posso confiar na palavra das pessoas. Surdo! Aqui você tem que conhecer os dois lados da força para poder se proteger. Ele falou que isso me machuca, que eu não admito as pessoas, eu não entendo por que que as pessoas são más. Porque na onde eu vivia, a gente podia falar e confiar. E se eu falasse, era porque eu estava sentindo isso. Eu não tinha que desconfiar ou ver segundo as intenções, porque isso não existia. Eu não entendo por que que as pessoas têm que matar os bichos. Eu não entendo por que que as pessoas têm que tratar como se um fosse melhor que o outro. Ninguém é melhor que ninguém. Ninguém, mas por que Não, mas que as pessoas você fazem tem, minha isso? querida, você tem essa compreensão da sua linhagem. Os humanos não têm essa compreensão. Não cabe julgamento. Cada um no seu plano de evolução. Não cabe você julgar. O que cabe é, se você está aqui para ajudar a melhorar essa situação, é fazer a sua parte. Julgamento não vai resolver. É, ele falou que eu posso ficar indignada, mas eu não posso deixar com que isso me absorva, me Claro, se feche. você fica indignada, você baixa a sua vibração. É aí que não vai mesmo, né? Mais um de baixa vibração no planeta, não ajuda em nada. Ele falou que eu tenho que ser do jeito que eu sou, mas eu não posso deixar de cumprir a minha missão. E você tem a compreensão maior para ajudar o seu entorno nesse plano denso. É você que tem que entendê-los e não eles ou você, porque eles não vão conseguir alcançar, porque você está num outro nível de entendimento. Então precisa descer ao nível deles, entender os dois lados e ver onde você pode interceder, como é que você pode ajudar dentro da tua profissão, como você disse, você vai conseguir. Cada um está dentro de um ponto estratégico, dentro de uma coisa que tem que fazer. Só que se a pessoa ficar na indignação e no isolamento, não vai a lugar nenhum. Ele falou que eu tenho que voltar a confiar em mim, que eu deixei esse plano denso das pessoas dizerem que eu não sou capaz de tomar conta de mim. É, não foi só o plano denso dos humanos que fez você ficar dessa situação. Foi porque você tinha acordo e tinha implantes. Você É. fez isso. Em qualquer linha de tempo, você fez isso. Em algum momento, você recebeu algum troca-troca aí. Então, você fez isso. Não foi o humano nem esse plano aqui. Entendeu? Eu acho que eu sei o que foi que aconteceu. Eu acho que eu recebi para morar sozinha, porque eu quis me isolar e eles me deram esse Sim, eles se deram isolamento. onde é o teu desejo, né? Onde eles atuam, normalmente no desejo do humano eles provêm e é ali que mantém o controle, né? E quanto mais isolado para eles, mais negócio, porque aí você não lembra quem é, o que veio fazer aqui, ajudar os humanos e pronto, e para eles é negócio, entendeu? Quando eu falo sempre que quem tem cordo ou implante é porque tem outra origem. Ser humano comum não tem esse tipo de coisa. É porque eles tentam tirar do caminho aqueles que vão atrapalhar o lado deles, entendeu? É, ele tá falando que eu vim aqui e eu não entendi as pessoas e essas pessoas me machucavam o jeito que elas viviam. Eu via a matança dos animais, eu via um puxando o tapete do outro e isso me machucava extremamente. Exatamente, mas isso é uma realidade na terceira dimensão, mas não é só isso. Tem também o lado bom. E daí eu falei assim, chega, eu não quero mais ficar vendo essas coisas. Eu achava que não tinha solução. Daí eu fui morar sozinha numa cabana e eu era feliz porque eu vivia só o meu mundo comigo mesma. Só que não é essa a sua missão, né? E não é essa a missão de quem tem outra origem e está no planeta Terra. Então, eu tenho que aceitar isso. Você é muito jovem ainda, mas você vai aceitar essa indignação, também faz parte da sua idade mesmo. É, aos poucos você vai amadurecendo
E você vai perceber que para mudar isso, a gente tem que aumentar a nossa vibração e não entrar na vibração, né, da indignação, da revolta, do isolamento. Tudo isso é fechar os olhos para o que está acontecendo à sua frente. Isso não resolve. É por isso que o planeta Terra está do jeito que está, porque é a grande maioria que veio para cá, para ajudar o ser humano a evoluir, das várias linhagens, não fizeram nada. Estão todos adormecidos, isolados, perdidos e uma série de coisas. E aí o planeta realmente fica difícil, porque ele, de um lado, sofre a pressão dos que controlam pela tecnologia, pelo medo, e do outro lado, os outros que estão aqui para poder ajudar de alguma maneira, também não acordam, não despertam ou faz o caminho contrário. E aí a gente vai ficando patinando na situação e nada avança. Já que esse foi o acordo estabelecido com o planeta Terra de ter influência dessas várias linhagens. Eu, na minha opinião, o planeta deveria ser dos humanos. Eles deveriam acordar e tomar as rédeas do próprio planeta e os demais, tudo, cada um voltar para sua casa. Porque resolveu? Não, não resolveu. Então, realmente está difícil. Uns muito bem intencionados, bons como você, uma pessoa do bem total, mas que não cumpre. Sabe o que ele diz? Que eu não tive várias vidas. Eu vivi, eu vim de lá, fiquei no Egito, e daí depois eu fui picado por uma cobra, sendo homem, eu era um homem muçulmano. Daí eu fui picado por uma cobra, e daí de lá eu quis viver sozinha numa cabana. Só que lá parecia que era outro plano, não era um plano normal. E depois eu fiquei estudando, muito tempo estudando, e daí eu tive a oportunidade de voltar para poder realizar o que eu tinha que vir cumprir aqui. E essa vez é agora. É, ele falou que é tudo percepção. Quanto mais rápido a gente percebe, mais a gente sai rápido da roda de samsara, não sei o que é isso. Então, ele falou que eu percebi isso rápido. Tem gente que demora muito tempo para perceber. Daí fica vindo, vindo. Ele falou que eu vim muito rápido, já descobri muito rápido, que agora é só uma questão de tempo, que eu tenho que ter paciência. Eu acredito que você vai encontrar esse caminho aí, sim. Lembrando sempre que você está no plano do humano e o humano pode pôr tudo a perder a qualquer momento. Basta baixar a vibração. Se você tem acordo com aquela linha, com aquelas linhagens, você baixou a vibração, eles te pegam de novo, tá? Aumente a sua fé, a sua confiança em você mesmo, aumente a sua vibração. Não queira ficar isolada. Parta para fazer o que você tem que fazer na ação, porque senão você volta, eles vão se aproximar de novo, entendeu? É, tem que ter confiança em mim, fé, e eu não posso baixar minha vibração quando eu penso que eu não sou capaz. É aí que mora o perigo. Tem mais alguma coisa que você queira saber aí? Não, eu tô muito em paz, Cássia. Tranquilo, né? Muito obrigada. Agradeço a Felina também por ela ter vindo ser anfitriã para poder fazer a limpeza. Obrigada. Gente do céu, eu tô tão. Nossa, parece que eu tô andando nas nuvens. Então tá bom. Também se despeça do seu chefe. Tchau. Ele falou que eu sempre, ele sempre está comigo nos meus É. pensamentos, que é ele que dá os meus insights. Ok. Agora vou contar de 5 para 1, você vai voltar à sua realidade atual, ao seu corpo físico, e no 1 vai abrir os olhos sentindo-se muito bem. 5, 1. Nossa, Cássia, meu Deus do céu. Eu vi as coisas, eu vi as coisas, mas eu não sei explicar. É, fez sentido para você? Fez. Eu acho que eu já sabia de tudo isso, mas eu, sabe quando você não acredita? É isso que falta para mim acreditar, né? Mas agora vai ficar mais forte, né? E, acreditando ou não, se você manter a fé dentro daquilo que você ouviu, você vai ver as mudanças ocorrendo na tua vida, mas o contrário também é verdadeiro. Aí agora tudo depende de você, entendeu? O humano, mesmo você tendo outra linhagem, se o humano desqualificar tudo e não acreditar, você volta para estaca zero, tá bom? Às vezes pode ficar até mais incrédulo ainda, mas enfim, é assim que é. Então, essa minha revolta é uma coisa comum, né? É Todo como é comum de quem está aqui, né? Eu já passei por isso também. Já fui jovem, já passei, já me revoltei, já isso, já aquilo. É, eu chorava de saber que mata o animal para comer, aquela coisa toda. Sempre, eu passei por tudo isso. Mas depois eu entendi que aqui é assim. Então, como é que eu vou mudar isso? Eu tenho que acordar o maior número de pessoas, humanos ou não humanos, não importa. Meu trabalho sempre foi isso. O humano também precisa despertar.
E os que estão aqui vindo de outro lugar também precisa para saber o que, para a gente congruir em alguma hora, convergir e fazer alguma coisa. É, para ver se muda isso. Eu dou a minha contribuição. Eu não choro mais, não vejo mais, eu aí matando. Eu não me ligo mais no que é ruim e me ligo somente no que tem de bom o ser humano. É, o planeta Terra, ele tem 60% da população do planeta Terra é de gente boa, é de gente do bem. Vamos dizer assim, 20% está dormindo. E 20%, um pouquinho mais, é do outro lado. É ver que não está tudo perdido. Entendeu? Só que a mídia e esse outro lado que comanda por aqui, logicamente, eles fomentam essas notícias. É ruim e tal. Claro que a matança do animal por si só virou uma indústria, uma série de coisas. Mas isso também vai mudar com as novas gerações, como você que é nova e outros que vão vindo. As coisas vão mudar. Mas a gente tem que acreditar nisso, tem que ter fé e fazer a nossa parte. Porque ficar indignado e revoltado, não dá. Eu não posso discriminar uma pessoa só porque ela come carne. Não, aí eu estou fazendo tipo de julgamento. Isso é julgamento. Tem pessoas que eu conheço, inúmeras pessoas que não comem carne. São espiritualizados, são pessoas bem ruins, coisa ruim mesmo. E você sabe que é ruim. Então não tem nada a ver só alimentação, só espiritualidade, só tem que ter um conjunto de coisas, né, dentro da pessoa. Eu falo sempre que você vê mesmo o reptiliano encarnado aqui, a mais grande maioria deles são vegetarianos, eles não comem. O animal porque sabe da questão do sangue do animal, o efeito que faz para se manterem puro, né, como Hitler, Stalin, eles eram vegetarianos. Não é porque a pessoa é vegetariana que ela é do bem. Ou então porque que ela come carne, ela é do mal. Calma. Não é assim que a gente, não é nessa régua rasa que a gente tem que analisar as coisas, entendeu? Até porque se você vai num local onde tem o rio e aquelas pessoas que vivem a ribeirinha ali, o que que eles vão se alimentar? Dos peixes, não tem outra comida. É verdade. Não tem como julgar. Vai, então é menor. Tá. Claro, eles estão num patamar de evolução deles naquele mundo. Mas não cabe julgamento, porque cada um está na sua escala. Né? Porque é um planeta de regeneração, de aprendizado. Aqui é assim. A gente tem que entender e ir plantando a semente para ver se em algum momento a gente abre a cabeça das pessoas, despertem. E não haja assim. Até eu coloquei, bem falando sobre a questão da carne, porque os aviários têm falado sobre isso, e muitos, vem sempre aquela coisa contrária, os que comem a carne, ah, não, tem que comer, porque senão vai ter problema, vai ter anemia, vai ter isso aqui, seu corpo físico vai pagar. É a resistência, a gente sabe que é a resistência. Criou essa crença, esse paradigma, e vai criar resistência. Porque eu falo assim, ah, a vaca, o boi e tal, come grama e tem aquela força toda. Ah, mas tem o felino que é a caça, isso, aquilo. Por quê? Porque eles também são animais que também estão no plano de evolução. Eles também regrediram, vamos dizer assim. Eles também estão nessa ainda de matar o outro para comer. Mas isso também vai mudar no plano do animal também. Agora, tem que mudar nessa escala, pelo menos nos mamíferos. Os mamíferos estão muito, os animais mamíferos estão muito perto da escala de evolução dos humanos. E eles têm sentimentos, sim. Ao ingerir aquilo, no mamífero que matou para comer, aquela adrenalina, aquele sentimento, o carne é bem mais pesado, vamos dizer assim, em relação a uma ave ou um peixe e tal, que está numa escala de evolução um pouco mais distanciada, mas também você matou ali para comer. Bom, mas a gente também mata a planta ali para comer. Você também arranca da raiz e come. E de alguma maneira você está matando um ser vivo. Porque todo ser vivo tem direito à vida. Tá, mas e como é que faz? E, então tem certas regiões, certas situações que não tem como sobreviver. Então a gente não pode julgar o ser humano por isso, mas contribuir para que em algum momento isso mude realmente. Porque se a gente tem uma dimensão acima, já numa quarta D, isso já não acontece mais, entendeu? Mas aqui é assim. E o Cássia, é normal isso eu sempre ser sozinha? Então, foi uma coisa que você está fugindo da sua missão, é só isso. Fugindo da missão é o que todo mundo faz. Vai se isolando, isolando, isolando. E E pronto. acaba gostando disso. Exato. Porque aí eu não tenho que cumprir, não tenho que conviver com essa coisa pesada e vou ficando isolado. E você ainda só tem esse sentimento. Boa parte das pessoas que eu pego aqui, que estão na tua faixa etária, que teriam que estar um trabalho grande a ser feito nesse momento, já estão na droga, já estão viciados no jogo, em sexo pela internet, já está tudo perdido, tudo dominado por esse outro lado. Boa parte está assim. Vão se isolando, ficando dentro dos seus quartinhos ali, aquela coisinha e tal. E
e fica presa fácil. Não se envolve com nada, como falou, tem que ter um engajamento. Você tem que ter um engajamento. Eu tenho que ter um propósito, né? Exatamente. Com alguma coisa tem que ter um movimento em cima de alguma coisa. Fazer um movimento. É isso que a gente está aqui. Coisa realmente não é fácil, não, né? Cara. Engraçado que eu tinha isso muito latente em mim até eu me formar na faculdade. Depois que eu me formei, eu não sei o que aconteceu. Eu desacreditei de tudo e agora é que eu tô começando a voltar a acreditar de É, mas novo, sabe? você também estava implantada, né? Então, ia ficar difícil para você encontrar o seu caminho de volta, mas agora vai ficar mais fácil. A única coisa que pode. Antes tinha o acordo e o implante. Agora só tem o ser humano que pode desqualificar tudo, né? Já diminuiu bastante a questão aí. Posso colocar um trecho no YouTube? Pode sim. Bom, muito, muito obrigada mesmo, Cássia, de coração, muito obrigada. Grande abraço, viu, querida? Tchau, Um tchau. beijo, tchau. Beijo.